Olha, manhã chuvosa aqui na nossa cidade e infelizmente mais um acidente registrado. Este aqui na Avenida das Itaúbas. A nossa equipe acaba de chegar aqui no local, você já observa aí a movimentação da Polícia Militar, também a equipe do Corpo de Bombeiros já aqui no local e infelizmente a senhora ali que teria sido atropelada já está em óbito. Um fato triste, lamentável, já logo pela manhã. Aqui na nossa cidade, as primeiras informações que chegam é que ela teria tentado atravessar a via ou estava passando aqui próximo. O rapaz que estaria dirigindo a caminhonete não viu, talvez devido à chuva, né? E infelizmente acabou atropelando aí a senhora que veio a óbito. A equipe do Corpo de Bombeiros se deslocou até o local, mas não houve aí nada que pudesse ser feito, já que ela já está ali em óbito. A pancada realmente muito forte, né? E infelizmente, mais uma vida ceifada no trânsito aqui da nossa cidade. Exatamente. No momento que nós recebemos a informação via 193, né, na chamada de emergência, foi informado que a vítima aparentemente já estaria em óbito. E de fato, nós constatamos no local aqui, a vítima sem sinais vitais, politraumatizada, e não houve no momento nenhuma situação que a gente pudesse fazendo, a não ser acionar os órgãos competentes para outras providências aqui. Olha só, bastante estilhaços do veículo aí pelo chão e a caminhonete seria esta. Trata-se aí de uma S10 de cor prata. Olha a violência do impacto, gente. Olha como ficou o detalhe aí do paralama, para-choque da caminhonete totalmente destruído. O impacto realmente muito forte. E aqui mais adiante, meu amigo Francisco Herbert vai mostrar aqui pra gente um carrinho, né? Um carrinho de compras. Tem um grande supermercado aqui próximo e ela deveria estar chegando, né, para fazer aí as suas compras matinais, trazendo aí o carrinho. Também ficou bastante destruído e, como eu já disse, infelizmente, mais um acidente grave, né? Um acidente com vítima fatal registrado aqui na nossa cidade. A equipe do Corpo de Bombeiros continua no local, a Polícia Militar também, fazendo o isolamento ali da área, já que agora a perícia vai ter que se deslocar aqui até o local para fazer aí, né, todo o procedimento para posterior liberação do corpo. Mais uma vez, a caminhonete é essa, uma S10 com placa de Sinop, EDX0364, que ficou aí com a parte lateral totalmente destruída. Se observa que a guarnição do Cabo Damasceno está aqui no local, levantando aí todas as informações para fazer o registro do boletim de ocorrências. Nesse momento chega aí um cidadão, provavelmente deve ser algum conhecido aí do jovem que estava conduzindo a caminhonete, e agora ele vai ter que apresentar aí as documentações, né, tudo certinho, e responder. O jovem permaneceu aqui no local, a princípio a informação que chegou que ele estaria tentando se evadir, mas uma situação dessa é realmente muito delicada. Acaba mexendo muito com o emocional de populares que estão aqui próximo, então é realmente um fato muito delicado. E segundo informações, a senhora, ela já estaria aqui na faixa, bem nesse ponto aqui, onde você está vendo, ela estaria já cruzando a faixa. E segundo informações, o motorista da caminhonete, devido à chuva, segundo ele, estava embaçado, né, o para-brisas, e ele não conseguiu avistar a senhora. Realmente, ele estava ali numa velocidade considerável, já que a senhora foi arremessada aí a quase 15 metros. Se observa que a movimentação muito intensa nesse local aqui, por se tratar de uma avenida, né, bastante movimentada, e mesmo com essa manhã chuvosa, a movimentação é muito grande. A Guarda Municipal já chega no local também para fazer a sinalização. Eu vou pedir para o Francisco Herbert mostrar a distância que a senhora foi arremessada. Olha só, daqui da faixa até lá onde ela parou, dá aproximadamente aí de 10 a 15 metros. E a caminhonete parou mais adiante. Então, realmente, né, a velocidade era uma velocidade considerável, talvez acima do limite permitido aqui na via. Mas isso agora a perícia, né, vai apontar aí o que teria realmente causado e todas
toda a mecânica aí desse acidente. A nossa equipe continua no local e vamos colher mais informações. A gente chegou aqui no local, né? A vítima já estava vindo a óbito já. A gente só está resguardando o local para aguardar a perícia agora. Ele ficou meio com medo, né? O pessoal meio que resguardaram ele que estava meio que resguardando pela vida dele, no caso, né? Que estava meio preocupado. A gente vai conversando a botinha de ocorrência, né? Para averiguar os fatos aí. E aí, caminhar para a civil continuar dando investigações aí. Para apurar o que aconteceu.